Gente, mais um vídeo mais aqui no canal. Agora já vou deixar o seu like, se inscreve nesse canal. E nós chegamos aos 300 mil inscritos. Por favor, se inscreve nesse canal que eu tô aqui tão sem água, que eu já falei. Gente, mais um vídeo começando agora, tá bom? Eu fiquei muito feliz, de verdade, de paciência e falar. Ah, gente, se você quer uma parte 2, deixa o seu like, tá bom? Comenta se você quer uma parte 2. Só que assim, ninguém nunca quer, né? E nunca... Uma coisa minha, o vídeo não fica bom, né? Eu sou eu que faço os vídeos, então não fica bom, não. Mas, por incrível que pareça, primeira vez que alguém quis muito a parte 2. Eu vou mandar alguns comentários já aqui agora. E por isso, pessoas pedem pra fazer a parte 2 de conversando com estranhos no amigo. E é justamente isso que vamos fazer agora, tá bom? Já achei aqui no meu cenário, tá bom? Vou casar uma parede branca com um quadro aqui atrás. Não peguei nem um quadro direito, que eu sou pequeno, que eu sou... que fica em cima de mim demais. Nesse caso, né? Já achei aqui com o computador, que ainda, gente, é o mesmo, viu? Quebrava aqui, só fica a carcaça mesmo, só a lembrança dele, né? Vamos conversar hoje com várias pessoas no amigo. Ele tá aqui bem ansioso já pra fazer novas amizades, arrumar uma namorada hoje. Ó, um spoiler aí, eu vou arrumar uma namorada hoje, viu? Deus quiser, eu saio desse amigo até casado. O povo não diz, né, que internet é lugar de doido? Então, se eu casar é porque é doida também. Pode ter certeza absoluta disso. E agora sim, gente, vamos começar o nosso vídeo. Tô muito ansioso pra minhas novas amizades, né? Vão encontrar muitos seguidores, que não sei o que é isso, não. Eu tô ficando muito famoso, viu? Quando eu entro agora com um amigo, o pessoal, ah, eu te conheço no TikTok, te conheço no YouTube, te conheço no Instagram. Quem disse que a fama não chega? Porque chegou. Pra mim, chegou. E agora sim, vamos entrar. Tô muito ansioso. Quem será que eu vou encontrar nesse amigo? 3, 2, 1 e... Oi. Oi. Tudo bem? Tudo. Então, eu queria saber se eu podia desabafar um pouco contigo, podia me dar uns conselhos e tal. Porque é o seguinte, olha só, eu tô passando por um problema muito grande dentro de casa, queria saber se eu podia ter a tua ajuda. Então, é porque eu tô querendo largar a faculdade tudo e me dedicar à carreira de cantor. Mas meu pai disse que eu não canto bem. Eu queria saber, tipo, da opinião de uma pessoa que não me conhece pra saber se eu canto bem ou não. Ah, tá. É pra ser sincero, viu? Sinceridade. Tá, vou ser sincera. Certo? Tá bom. Ó, vou começar. Você decide a minha boca ou a do litrão. Se quer me ver dançar e ser feliz até o chão. Sozinha. Você quer ser da bagaceira ou quer ser minha? E aí? Sinceridade. Então, não queria falar não, mas... Ah, como assim? Continua com a faculdade. Foi mal. No caso do tipo, tu não acha que eu te bem? Eu não pensei não. Tipo, nem um pouquinho. Foi mal. Já não pode dentro de casa passar por isso, não ter a aprovação da minha família. Agora outra pessoa que não me conhece, não me aceita cantando. Mas relaxa, tanta outra coisa. Eu só sei cantar. Tenta ser YouTube, sei lá, alguma coisa do tipo. Opa! E aí? De boa? Beleza! Tá ligado! Ei! Olha só, queria... Opa, e aí? Beleza? Eu queria uma opinião dos dois. Não, fala aí, então. Depende. Olha só, é porque eu tô querendo virar cantor, aí eu preciso saber se eu canto bem ou não. Vocês vão ter que dizer se eu canto bem ou não. Não canta aí, canta aí. Sinceridade, viu? Vai. Pode ir pá. Vai. Você decide a minha boca ou a do litrão. Se quer me ver dançar e ser feliz até o chão. Sozinha. Você quer ser da bagaceira, quer ser minha. Ô, pode te falar alguma coisa? Você canta ruim. Eu? Mentira, foi ele. É, canta ruim. Eu canto bem, eu faço aula de violão. Jura? Mentira, você é bom, você é bom. Eu sei que eu sou bom. Isso aí, fecha, quem consegue fazer melhor do que eu. Opa. Oi. E aí? Quem você é de onde? Eu sou da Paraíba, e você? Paraíba, tudo bom, pai. Ai, calma, eu sou de Goiânia. E como é teu nome? Meu nome é Yuri, eu sei. Yuri também. Mentira. É sério? Sim. Tu tem quantos anos? Bom dia, Brasil, achei minha sócia. Como assim, Brasil? E aí, beleza? Ah, não fala! Não sabe falar! Mímica, né? Mímica! Oi!
Oi! Ah, saiu, entende. Gente, voltei, que a câmera descarregou do nada, tá bom? Voltei aqui, apareci novamente. E agora vou mudar de personagem, vou sair e vai entrar minha irmã, tá bom? Tem que ter, né? Se não tiver eu com uma peruca vestida de mulher, ninguém gosta de ouvir, não. O vídeo só peste quando eu me monto. Eu quero! Olá, Brasil! Oi, gente, se cheguei aqui tem que ter uma participação minha, é claro, né? Meu nome é Rafaela Boca de Peixe. O porquê? Também não sei. Ai, gente, tô precisando tanto assim tirar de um namorado. Eu acho que eu vou entrar nesse site aqui pra ver o que eu acho, né? Oi! Oi! Tudo bem? Tudo ótimo. Tudo bem, né? Como é teu nome? Travou. Trava na beleza! Destrava! Destrava! Próximo. Oi! Tudo bom? E aí? Ai, tem homem! Eu adorei! Maravilhoso! E aí, como é o nome de vocês? Eu perguntei a vocês hoje por educação, quer saber é dele. Mulher, tu é do Vale? Eu sou do Vale? Não! Eu não dou uma dentro! Tu tem quantos anos? 17. Ai, que olho. Eu logo agradeço o namorado, não acho. Ô, oh, menino. Acho, amor. Ó, oh, maravilhoso, perfeito. Se ele quiser, eu quero, que eu tô sofrida aqui. Se ele quiser, eu quero. Não faz tudo, gente. E aí, vamos embora? Vamos. Vou digitar meu número. Vou digitar meu número. Eu tô namorando. Eu tô namorando. Saiu. Tô namorando. Oi. Oi, gatinho? Gatinho. Oi. Engraçado que era assim que minha ex-namorada me chamava. Eu terminei o namoro hoje, sabe? Saiu. Skipo sem coração. Você tá bom, o próximo não ia ajudar o próximo, não tá sofrendo aqui que acabou o namoro, não é? E aí? Tranquilo? Beleza, né? Só não tá melhor que eu acabei o namoro hoje, pô. Hã? Só não tá melhor porque eu acabei o namoro hoje. Ah, tá procurando uma safada aqui então, né? Véi, na verdade eu queria só desabafar mesmo, sabe? Que eu tô sofrendo assim. Comigo não vai ser, se f*** você, mano. Você foi c***, é certeza, mano. Opa! Are you of good? Hã? You of good? Ele foi... I don't speak English! Are you of Brazilians? Brazilians? Brazil? Brazil! Oh... Okay. Tu não sabe falar português que ele dirá inglês? Oi! Hi! Hi! You speak English? Yes! Eu não! Ok. Bye! Oi! Oi! Tudo bem? Oi! Tudo bem, né? Então, eu queria saber se vocês querem ser minhas amigas. Quero! Não! Vocês querem ser minhas amigas? Quero! Sim. Qual o nome de vocês? Meu nome é Laura. Ana Paula. Não! Mentira que o nome de vocês é esse! Pois eu sou essa, né? Que eu tinha duas amigas chamadas Laura e Ana Paula. Caraca! Gente, é o destino. É o destino, meu Deus. Eu pensei até que vai uma tatuagem, tipo assim, BFFs e tal. Você é da onde? Esse é da Paraíba, e vocês? A gente é de Londrina, Paraná. Ah, Londrina, Paraná, massa, eu já fui aí. Que legal! Mentira! Mano, seu sorriso é muito bonito. Para! Para, não! Você não vai me conquistar, não! Você é muito gente boa mesmo! Para, gente! Só quem fala isso é minha mãe, vocês não ficam me conquistando, não, que eu sou tímido! Oi! Você... eu conheço você. Eu? Ah, já sei, vai bem dizer que eu pareço com aquele menino Luiz Augusto, né? Todo mundo só fala isso. Mano... Eu também me acho parecido com ele, mas eu não sigo ele, não. Você tá brincando com a minha cara. Mas eu lhe conheço. Não conhece nada. Billy Eilish! É Billy Eilish! Eu quero uma palhinha, canta pra mim, vai. Eu quero uma palhinha. Vai. Eu não sei música da Billie Eilish. Tem não, e esse cabelo? Todo mundo que é famoso fica negando que não é a mesma pessoa, não vem não. A fama subiu a cabeça, foi? Mas humildade, pelo amor de Deus, é com as pessoas dos seus fãs, Billie Eilish. Isso é ridículo, não tá tratando os fãs desse jeito, você tá tratando aqui agora. Vai, Amadeca, agora não canta, não,
depois de uma putada que eu dei dela, se ela não cantasse, eu duvido que saísse Subcelebs, Gospel Girl, Gospel Girl não, Gospel do Dia, Hugo Gloss, todo canto. Tá vendo? Cantou bem, Vince Mayo Elish. Gente, foi isso. Temos o vídeo? Espero que sim. Espero também que ninguém, na verdade, ninguém depois se revolte e mandou apagar o vídeo, né? Que aconteceu isso na última vez. Eu tive que conversar com a mãe da menina pra deixar o vídeo ficar no ar. Ela agradeceu. Eu tive que seguir ela. Mas pensa num follow bem dado, graças a Deus. E é isso aí, gente. Temos aqui mais um vídeo hoje, né? Acabou, encerramos por aqui, né? Gostaram? Espero que sim. Se tiver gostado, deixa o seu like, tá bom? Se inscreve nesse canal. Me segue nas redes sociais. Comenta aqui embaixo qual o próximo vídeo que você quer ver aqui no nosso canal do YouTube, beleza? E é isso aí, gente. Até o próximo vídeo. Beijão enorme. Fui! Ficamos por aqui. Agora eu vou comemorar com meus amigos, que eu não lembro a maioria do nome deles, infelizmente, né? Mas é isso aí, amigos, amei vocês, viu? Recado dado.